Olá! Na noite da última segunda-feira, houve uma troca de tiros entre policiais militares e traficantes na rua Xingu, no Alto de Olaria, por volta das 10h40 da noite. De acordo com a PM, um dos suspeitos de 26 anos foi baleado na perna durante o confronto e encaminhado para o Hospital Municipal Raul Sertã, onde permanece internado sob custódia. Na operação, a PM apreendeu 400 papelotes de cocaína que estavam com o suspeito baleado. O caso foi registrado na delegacia local e o acusado será autuado por tráfico de drogas. E o corpo de um homem em estado de decomposição foi encontrado na manhã da última segunda-feira em uma mata no loteamento Alto do Catete, no distrito de Conselheiro Paulino. A vítima estava em uma estrada, um local conhecido como Estrada da Saideira. A identidade da vítima ainda não foi divulgada, mas o que se sabe é que o homem possuía tatuagens em um dos braços. A Polícia Civil esteve no local para perícia e encaminhou o corpo para o Instituto Médico Legal da cidade. Daqui a pouco eu volto com mais informações para você. Até já!